No Maracanã, o Flamengo ganha do campeão brasileiro, 1 a 0, gol de Zico. A jogada começou pela direita com Reinaldo, que passou Andrade. O toque foi para Zico, que se meteu entre os backs e de pé direito acertou um chute violento de baixo para cima. A bola entrou no ângulo, Flamengo 1, Inter 0. Jogo que ficou mais fácil ainda para o Flamengo com a expulsão de 3 jogadores do Inter.